Olá, meu amigo e minha amiga. Eu sou o Kelcessor da Silva e tenho uma mensagem de salvação e de perseverança para ti e para mim. Hoje vamos falar sobre a revelação de Deus. Para isso, eu vou fazer a leitura no livro de Deuteronômio, capítulo 29, versículo 29, que diz assim: As coisas encobertas pertencem ao Senhor, o nosso Deus, mas as reveladas pertencem a nós e a nossos filhos, para sempre, para que cumpramos todas as palavras desta lei. O que a Escritura diz é que as coisas que Deus encobriu não é da nossa conta, mas as coisas que Ele revelou aos seres humanos são para eles cumprirem, viverem. E quais são essas coisas que o Senhor Deus revelou para os seres humanos? A Escritura Sagrada é a revelação de Deus para o homem. É através das Escrituras Sagradas que nós conhecemos o ser de Deus. É através das Escrituras Sagradas que nós compreendemos a vontade de Deus. É através das Escrituras Sagradas que nós compreendemos os decretos ou propósitos de Deus. É através das Escrituras Sagradas que nós compreendemos as promessas de Deus reveladas para nós. O problema nos nossos dias não é a falta de revelação doutrinária, mas sim é as pessoas ou os pastores que têm encurtado ou encoberto as verdades que foram reveladas por nós nas Sagradas Escrituras e substituído por revelações antibíblicas e diabólicas. Então, o que é que nós precisamos nesse tempo? Nós não precisamos de novas revelações doutrinárias. E o que é que nós precisamos? Nós necessitamos de iluminação e convicção. Iluminação para entendermos as promessas que o Senhor Deus deixou registrado nas Sagradas Escrituras. Iluminação para compreendermos a vontade de Deus nas Escrituras. Iluminação para compreendermos o ser de Deus nas Escrituras e iluminação para compreendermos o propósito de Deus revelado nas Santas Escrituras. E necessitamos também de convicção, porque poucas pessoas têm a convicção, muitas têm iluminação e poucas têm a convicção. Quando nós somos iluminados, nós conhecemos. Mas quando nós somos convictos daquilo que conhecemos, nós somos capazes de entregar as nossas vidas por Ele. Então necessitamos de convicção para sermos capazes de entregar as nossas vidas, assim como Paulo: Estou crucificado com Cristo, vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que vivo na carne, vivo na fé do Filho de Deus, o qual me amou e a si mesmo se entregou por mim. O amor de Cristo nos constrange, julgando-nos assim que um morreu por todos, logo todos morreram. E Ele morreu para que aqueles que vivam não vivam mais para si, mas para aquele que morreu por eles e ressuscitou. Se vivemos para o Senhor, vivemos, e se morremos para o Senhor, morremos, de sorte que ou vivamos ou morramos, somos do Senhor. Então, isto é uma vida baseada na convicção. Quando uma pessoa tem a convicção dos fatos que ele conhece, esta pessoa está pronta a entregar a sua vida, ou seja, a viver por meio destas. Então, tudo o que nós necessitamos hoje é iluminação e convicção. Por esta causa, por conta disto, por causa dos pastores que têm ocultado as revelações de Deus e têm substituído por revelações que não são bíblicas, é que eu vou entrar numa sessão com os irmãos sobre revelações ocultas, porém reveladas nas Sagradas Escrituras. Ou verdades que foram reveladas nas Sagradas Escrituras, porém ocultas por muitos pastores evangélicos. No entanto, fique ligado, porque eu creio que o Senhor Deus vai falar com você através de outras mensagens.